Isso tá tendo... Peraí. Isso tá travando. Não sei o que tá acontecendo. Pronto, agora dá pra mim ali. Fala aí, galera. Beleza? Aqui é todo mundo aqui no canal. Tá deixando aqui mais um vídeo de Roblox. Foi mal aí pra... Porque eu não tô fazendo um vídeo, é porque é difícil mesmo. Não me culpe porque eu já joguei esse mapa. Eu já sou mito. Demora muito pra acabar a partida, então... Minutos. Finalmente terminou a partida, gente. Então dá like aí, se inscreve, porque se chegar em 30 inscritos, eu não sei o que eu faço. Vocês se virem aí. Aí se inscreve no meu canal de animação, Arthur Figuite Animações. Animação, né? Animações. Bora logo. Vou começar até a fazer uma serinha aqui. Eu e meu personagem. Ah, droga, travou de novo. Isso sempre acontece. Olha, desceu aqui no meu lado, ó. Vê esse bolinho. Destrava celular. Sapato de super velocidade. Aperta. Nem usa mais meu poder posso. Vou aproveitar aqui e abrir meus presentes. Tá. Ganhei dinheiro, ganhei dinheiro. Gente, abre. Aê. Quietos, que... Vou comprar mais coisas, mas agora eu tô travado, realmente. Se eu sobreviver, eu... Vale. Ixi, a espada tá do meu lado. Rápido, rápido, rápido. Não tem mais poder de ficar invisível. Compra. Porque se me matarem, fica invisível. Droga! Eu esqueci disso, tá travado. Tô todo cagado. Se baterem em mim, bye bye minha vida. Nem pensar, viu? Eu gastei já dinheiro nessa skin, mas no computador é melhor, porque vocês têm coisa de roupa. Entendeu? Do tipo de roupa. Então quando eu comprar um computador pra mim, né? O cara ia me empurrar na água. Poxa, cara, tu é muito cagão. É a segunda vez que eu vejo esse cara no jogo. Isso é impossível. Ele é meu amigo, é impressão minha, porque eu vejo uma pessoa sempre que tá com capa no jogo. Eu queria saber como é que eu ativo essas capas. Eu já vi ele com a marca do Discord, já com um monte. Essa aí eu nunca vi não, mas eu vi. Deu merda. Oh, caiu da nave. Pegou a nave. Já chegou o disco voador com 2 pessoas em cima. Opa! Me matou. Mas eu tava... Ah, gente, tá vendo essa coisa aqui, ó? Mostra todo mundo. Só falta 1, 2, 3, 4, 5... 5 pessoas. Ah, e quando tá vendo esses dois nomes, é um. Aê, ganhei 8 lugares. Parabéns. Vou nem falar do jogo. Vocês se veem aí. Demorou 2 anos pra aprender a tudo do jogo. Agora eu tô conseguindo pelo menos pular e andar. Não travar. Nem pensar, não vou gastar nem o meu Robux. Eu já fiquei demais gastando meu dinheiro. Dessa vez eu vou comprar 24. Não. Eu vou me refinhar logo meu boneco. Porque se eu morrer de novo, valeu jogo, valeu. Ixi. Nem falei que eu não tô jogando no celular, viu? Eu tô jogando no celular. Ai. Eita, que bolinha é essa? 3, 2, 1. Aperta.
Tem novo item ou é impressão minha? Já que não tá mostrando é nada. Eu vou aqui usar minhas provocações. Abrir aqui e ver se tem um baúzinho aqui, ó. Não. Que deixar o like, eu vou usar esse baú raro. Se deixarem, nem deixou. Acho que eu não consigo ver não, é. Aqui, ó. Não deixou ainda. Ah, não vou dar não. Não vou nem abrir, você nem deu like. Poxa, dá like aí. Sai da frente, né? Dá like. Não dá like, eu não abro esse baú raro. Se tirar esse like, você vai ver, viu? Eu gastei. Ai! Ah! Tô nem aí, já morri mesmo, mas eu vou abrir. A gente deve ter dado um bug aqui, ó, porque já começou. Pera aí, que bugou, eu não tô conseguindo. Ah, agora eu tirei. Não, eu vou sair. Não. Podem até já eu sair me entrando, não tô nem aí. Esse mapa tá bugado. Não, eu odeio. Se for pra jogar outro mapa eu jogo, mas esse aí é impossível. Ai, ai, rapidinho. Rapidinho. Pronto, gente, aqui tô entrando, né? Porque esses mapas são muito legais. Bugado, legado, nunca vi. Legado ou bugado. Ai, ai, ai. Todo não. Gente, olha só, já começou a partida. Tá, vai começar. Pronto, agora eu acho que dá pra andar. Dá realmente. Ai, meu Deus do céu. 3, 2, 1.
Meu Deus, eu vou morrer. Não deu tempo de andar. Eu odeio esse jogo. Ainda. E estou gravando aqui de novo, né? Porque já começou a última partida. Eu vou ficar bravo. Ai, merda. Eu ainda tô do lado do vulcão. Quase, corre, corre, corre. Vou pra mais longe que eu puder. Que eu puder, né? Aí. Olha, sou bonito. Ô, gente, eu vou ficar aqui, vou falar. Adeus, cruel. Nossa, foi bem no cara. Se ele sobreviver, parabéns. Que pena, foi azar, porque o furacão de vez em quando não deve fazer. Ah, gente, se vocês verem, o nome do mapa tá no fim do nome, ó. Tem até um nominho ali no fundo. Vai ter o nome do episódio. Episódio, agora eu tô na televisão. E no episódio eu tô... Ou em uma série, sei. Opa, agora eu tô em uma série de Vitória. Ah, droga, o cara já pegou, que droga. Ainda usei o sapato de gravitacional. Gravitacional. Eita, o cara morreu, o cara é muito burro. Eita, merda, o vulcão. Ah, é o bicho papão. Cara. Ai, corre. Tô tão longe que duvido até o furacão me acertar e me pegar aqui. Nossa, foi do meu lado, eu só tava brincando, poxa. Tinha até espada ali. Será que eu pego? Ou será que não? Sapato de super velocidade. Ah, droga, alguém já pegou. Não vai nem mais precisar. Volta, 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 volta. Voltada. Bye, bye. Dá like, se inscreve, aí eu vou pra vala. Se vocês não deram like deu like, se inscreveu, valeu, glória a Deus. Eu já tinha ido pra vala. Aí, eu quero que o canal chegue a 30 inscritos, por favor. Eu vou começar a fazer live em um aplicativo chamado Nimo TV. Se der, né? Começou. Adeus, mundo cruel. Nossa, na nossa frente, no nosso lado, na nossa frente, em cima das nuvens, quer dizer, embaixo das nuvens. Ah não, droga, mas se inscreve no canal, foi esse vídeo, espero que vocês tenham gostado, se inscreve no canal e dá like, tchau.